Bom, é isso aí. Hoje, cara, o dólar até que tava legal. A sala veio hoje pela manhã. Nosso pre-market estava bem claro que, né, qual que era o nosso intuito, onde é que a gente operar. Essas linhas aqui, elas já estavam. É impressionante como o dólar respeita, né? Se a gente tivesse paciência de repente segurar todas as operações até os alvos, enfim, eu sou scalper, então eu literalmente não tenho paciência para isso. Gosto de pôr dinheiro no bolso logo, mas é impressionante como o dólar respeita essas linhas, né? É um canal muito, muito claro aqui. Vou deixar até montado para amanhã. E aqui foi o alvo dele, né? Era um alvo que a gente tinha na sala, 425. Ele foi até 423,5. Bem bacana. É isso. Falar um pouquinho sobre o que a sala operou. Hoje foi um dia que eu operei pouco. Pouco que eu falo numa mão pequena. Em nenhum momento eu estive de mão máxima ou pesado hoje. Hoje foi um. Eu tive bastante problema com corretora. A corretora acabou pulando pelo menos 3 vezes. Se eu não me engano, foram 3 vezes. Eu tenho gravado, depois eu vou soltar o dia de hoje da gravação dentro da sala, mas pelo menos 3 vezes. Eu estava posicionado para aumentar de posição e a BTG não me executou, cara. Isso me deixa extremamente triste, porque a BTG é uma corretora sabe, de ponta. Eles não costumam fazer isso. A questão é o RLP, que não estava rodando bem. Se você coloca uma ordem para entrar na hora do breakout, se o RLP estiver rodando legal, ele vai te colocar. Eles vão entrar como contrapartida, mas se não tiver, eles vão te pular. O certo é pular, né? E a gente usa o RLP a nosso favor para que não pule. E na modal, a galera que tava na sala pela modal não teve problema nenhum. Teve um game bacana e vamos lá. Os 5 minutos vai ficar um pouquinho melhor. Eu tava pronto para pegar o primeiro breakout de 5 minutos e aí não foi executado, que foi esse cara aqui, ó. Deixa ele um pouquinho mais bem organizado, né? Depois que ele rompeu o máximo, né, nesse primeiro candle, a gente já havia mapeado o 65, 67 como o topo, né? Foi a máxima de ontem. Ele amanheceu acima, testou e voltou a subir. Então esse candle aqui já era uma máxima rompível. Isso quer dizer, né? Uma máxima rompível para a gente, né? Ou seja, do qual o rompimento pode-se já contar como um rompimento. Não é aquela máxima que se bate 3, 4 pontos não conta nada, ainda está consolidado. Não, aqui é uma continuação de rompimento. O rompimento mesmo foi no 65. Então ele rompeu 65, deixou uma máxima e voltou para romper. Ali a gente vai entrar porque é momento, né? Acabei deixando esse cara subir para fazer o primeiro pullback na VWAP e pegar depois. Esse foi o primeiro gain da sala, foi bem bacana. O primeiro breakout, várias pessoas pegaram na sala e eu entrei assim que fechou esse candle e aí a corretora não me executou. Primeiro problema. E aí já fiquei um pouquinho chateado com isso, enfim, segue o jogo, né? Peguei o segundo breakout de falha de VWAP, esse cara aqui, né? Depois que a gente testou as mínimas e começou a subir, rompeu o VWAP, esse cara eu peguei para romper o 86. 86 era essa micro resistência aqui dos 5 minutos. No 1 minuto ficou bem legal, acho que uma operação de melhor entendimento no 1 minuto, né? Mas esse cara aqui, peguei ele no 80, no acho que no 83 mais ou menos. Para ir romper lá o 80, o 88, o 86 e sair no 88 foi bem bacana. Vou voltar aqui para ficar um pouquinho melhor. Impressionante, né? Como eu tô de casa, eu tô com um computador, não é com o computador que eu opero. Computador que eu opero, acabei levando pro escritório de novo. E aí a gente chama de hotkeys, né? Todas as configurações que eu fiz no Profit para ter acesso aqui no dedo ficaram no outro computador. Então, por exemplo, colocar linha, rolar o scroll aqui, colocar os pontos automaticamente aqui, não dá, preciso fazer manual, é um saco, né? E esse surge aqui, ó, peguei ele rompendo no VWAP para romper esse cara aqui, né? Essa primeira resistência aqui que dava para ver que tinha uma resistência, tava forte, foi lá, tocou, fez pullback, comprei, aumentei de posição no breakout, boom. Saída.
Era claro que não era uma saída, não era uma operação para segurar até as máximas, né? Um surge a gente nunca segura, ou seja, quando ele sai debaixo da VWAP para romper, a gente nunca segura ele até as máximas, muito arriscado. E aí, pronto, esperamos, rompimento de mínima, primeiro pullback, entramos. Essa foi minha maior frustração do dia, porque eu entrei nessa operação aqui com aumento de posição, tudo certo, tá? Eu comprei aqui, quer dizer, vendi, comprei a fome. Eu vendi nesse pullback, galera. Eu tava muito bem posicionado nessa operação. Eu vendi bem nesse pullback, depois de ter rompido o mínimo. Operação linda, show, favor da tendência. Toque na média no 1 minuto, vendi. Fui aumentando de posição conforme ele foi caindo para fazer esse rompimento aqui, ó. Ia sair no rompimento da mínima. E aí eles executaram a minha última entrada aqui. Eles não executaram as minhas duas entradas. Veio direto forte, pegou minha saída embaixo, subiu, pegou as entradas e aí recuou. Ficou uma bagunça. E aí eu estopei no dedo. Como eu já estava com dinheiro no bolso, eu acabei entregando um pouco só. E aí depois eu recuperei nessa derretida aqui. Acho que eu peguei mais duas vezes, mas todos os breakouts no 1 minuto, né? Ele estava forte, estava derretendo, então foram breakouts no 1 minuto. E o último breakout foi esse aqui, tá? Para encontrar a mínima aqui embaixo no bola do 40, né? Como ele tinha parado no 45, olha lá, como ele tinha parado no 45, dificilmente o mercado, quando para no 45, dentro de um desenho desse aqui, ele não vem para romper e tentar alcançar o bola, né? Então, entrada, aumento de posição, saída e pronto, acabou o dia, 200 pila. E aí foi quando eu literalmente falei: não chega, agora é hora de sair. Hoje é o primeiro dia do mês para mim. Deu para ver que esses problemas já tiraram a minha concentração. A sala também não tava pulando para outras pessoas que eram da BTG também. A gente decidiu sair e colocar o dinheiro no bolso. Então é isso, começo de mês devagar, mas é assim que funciona. É como eu falo sempre, a galera que me segue sabe que eu sou bem cauteloso no começo do mês. Não adianta nada você querer pisar e, sabe, fazer merda e depois ficar o começo do mês inteiro correndo atrás do rabo. Não adianta. Faz pouco, pequeno, cria uma gordura para depois começar a ser mais agressivo, tá? Chama de base hits. Faz os base hits primeiro para depois os home runs, né? Que são as que você começa a ser mais agressivo e fazer mais ponto, tá? Então é isso. Eu não vou prolongar. Tô cheio de coisa para fazer na casa. Vejo vocês amanhã. Vamos pro game. Vai ser uma semana bacana. E é isso. Gostou? Deixa um like. Compartilhe o vídeo e se não se inscreveu, se inscreva. Foi.